Olha esse incrível apartamento que está à venda no Unibosque Maia, em Guarulhos. Ele tem 2 dormitórios, sendo uma suíte, e os quartos já vêm com guarda-roupa planejado. Tem um banheiro social com box de vidro, sala para 2 ambientes, cozinha com armários planejados, pia de inox com acabamento em mármore preto, lavanderia com tanque em porcelana preta, aquecedor a gás, varanda ampla com churrasqueira e tela de proteção. Venha para um dos melhores condomínios da região e desfrute com a sua família e amigos toda a qualidade de vida que você merece. O apartamento possui 2 vagas de garagem coberta, piscina adulta e infantil, academia, salão de festas, quadra esportiva, sala de jogos e segurança 24 horas. Ele está numa localização incrível e vale a pena vir conhecer. Se você gostou desse imóvel, já marque uma visita com um de nossos corretores. Tokunaga Imóveis é a imobiliária que mais cresce em Guarulhos.